Cumprimento a todos com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. A palavra para nós, para reflexão desta noite, está em Gálatas, Gálatas 3. E o tema é: o Espírito Santo é recebido pela fé, não pelas obras da lei. O insensato, Gálatas, que vos fascinou para não obedeceres à verdade, e vos perante cujos olhos Jesus Cristo já foi exposto como crucificado. Só quisera saber isto de vós: recebeste o Espírito pelas obras da lei ou pela pregação da fé? Sois tão insensato que, tendo começado pelo Espírito, acabeis agora pela carne? Será que vão que tenhais padecido tanto? Se que isto também foi em vão. Os dons são exercidos pela fé, não pelas obras da lei. Os dons são exercidos pela fé, não pelo dom das obras da lei. Aquele, pois, que vos dá o Espírito é o que opera maravilhas entre vós e faz pelas obras da lei ou pela pregação da fé. Abraão foi justificado pela fé 430 anos antes de Moisés fazer a lei. O mesmo aconteceu com Abraão, que creu em Deus, e isto lhe foi imputado como justiça. Todos os outros homens são justificados da mesma forma que foi justificado Abraão. Nós somos justificados não é pela obra que você faz, não é pela caridade que você faz, não, meu irmão, pela tua fé. E aí diz: sabeis, pois, que os que são da fé são filhos de Abraão. Ora, tendo a Escritura pedido que Deus haveria se justificado pela fé, os gentios anunciou primeiro o evangelho de Abraão, dizendo: em ti serão benditas todas as nações. De sorte que os que são da fé são benditos com o crente Abraão. É pela fé aqueles que são benditos. Todos sob as obras da lei estão sob a maldição da lei. Vamos dizer agora onde que todos sobre a obra da lei está sob a maldição da lei. Todos aqueles, pois, que não são das obras da lei estão debaixo da maldição. Porque está escrito: maldito todo aquele que não permanecer em todas as coisas que estão escritas no livro da lei para cumpri-las. É evidente que pela lei ninguém será justificado diante de Deus, porque o justo viverá pela fé. Ora, a lei não procede da fé, mas o homem que fizer estas coisas, pois ela viverá pela fé. Cristo carregou a maldição da lei para dar a bênção da fé. Cristo carregou a maldição que vinha em cima da lei, que se não cumprisse, nós estaríamos mortos. Não, Cristo levou toda essa maldição. E a palavra do Senhor vai dizer: Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se maldição por nós. Porque está escrito: maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. Maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. Jesus morreu pendurado no madeiro. Para que as bênçãos de Abraão chegasse aos gentios por Jesus Cristo e para que, pela fé, recebemos a promessa do Espírito. A lei não anula a aliança da fé abrânica. Irmãos, como homem falo, se o testemunho do homem for confirmado, ninguém anula o que foi acrescentado coisa alguma. Ora, as promessas foram feitas a Abraão e a sua posteridade, não diz as posteridade como falando de muitos, mas como de uma só, e a tua posteridade, a qual é Cristo. Mas digo isso, que tendo sido o testemunho anteriormente confirmado por Deus e Cristo,
A lei que vejo 430 anos depois, a lei veio 430 anos depois, não o invalida de forma de abolir a promessa de Abraão. Porque se a herança provém da lei, já não provém da promessa, mas foi pela promessa que Deus deu gratuitamente a Abraão. Logo, qual o objetivo da lei? Ela foi ordenada por causa das transgressões, até que viesse a posterioridade, a quem a promessa fora feita, e foi posta pelos anjos na mão de um medianeiro. O verdadeiro propósito da lei. Vamos entender qual é o verdadeiro propósito da lei na Bíblia. Ora, o medianeiro não é um só, mas Deus é um. A lei não é contra as promessas de Deus. Ela matava para que a lei pudesse ser dada através da fé. A lei, quando pecava, tinha que ter um sacrifício. O sacrifício é pela lei. Hoje, Cristo, Deus, fez o sacrifício pela minha e pela tua vida. Logo, a lei é contra as promessas de Deus? De forma alguma, porque se uma lei que pudesse verificar tivesse sido dada à justiça, na verdade seria procedente da lei. Mas a Escritura encerrou tudo debaixo do pecado, para que a promessa pela fé em Jesus Cristo fosse dada aos crentes. Antes, porém, que a fé viesse, éramos malditos, e sobre a lei encerradas, para que a fé que haveria de se manifestar. De maneira que a lei nos serviu de aio para que nos conduzir a Cristo, para que a fé fossemos justificados. Nós somos justificados pela fé. A fé nos liberta da lei. Mas depois que a fé veio, já não estamos debaixo da lei. A fé vem por ouvir e ouvir a palavra de Deus. Cristo pregou sobre a fé. Ele diz: se tu crê, tudo o que pedires em meu nome eu farei, para que o Pai seja glorificado. Ele diz: se tiveres fé do tamanho de um grão de uma mostarda, você vai pedir para que esse monte passe de um lado para o outro, e ele vai passar pela fé. Então vamos repetir? Mas depois que a fé veio, já não estamos debaixo do aio. A fé torna os homens filhos e herdeiro da família de Deus, e não meros servos como debaixo da lei. Pois todos vós sois filhos de Deus. Irmão, todo, olha o que diz. Pois todos vós são filhos de Deus, pela fé em Cristo Jesus. Porque todo quanto fostes batizado em Cristo, já vos recebeste de Cristo. Então, irmãos, é a importância do batizado. Que quando a gente batiza, a gente se arrepende, renasce. E aí a gente pode ser chamado de filhos de Deus. Porque a palavra diz, como acabei de ler: pois todos vós são filhos de Deus, pela fé em Cristo Jesus. Porque todos quanto fostes batizado em Cristo Jesus, já vos recebeste de Cristo. Nisto não há um judeu nem grego, não há um servo nem livres, não há macho nem fêmea, porque todos sois em Cristo Jesus. E se sois de Cristo, logo sois descendência de Abraão e herdeiros conforme a promessa de Deus. Somos descendência de Abraão e herdeiros. O que você está esperando para colher o melhor de Deus na tua vida? A palavra diz que é pela fé. Exercite a sua fé. Deus nos deu a fé, mas a maneira de fortalecer ela é o segredo meu e teu, de nós fortalecer e cuidar da nossa fé. O que você tem feito para cuidar da tua fé? O que você tem feito para que a fé não diminua na sua vida? O que você tem feito para caminhar no caminho da fé? Porque Deus nos entregou a fé, é dom de Deus a fé para nós. Você também tem fé. Mas como estão os teus cuidados para que
aquilo que Deus lhe entregou. Você reflita na palavra de Deus diariamente. A fé vem por ouvir e ouvir a palavra de Deus. Quanto mais você ouve a palavra de Deus, mais aumenta a tua fé. Quanto mais você medita na palavra de Deus, mais você tem intimidade com Deus. Mais você vai ver o agir de Deus. E aquele agir de Deus aqui na Bíblia, nas passagens bíblicas, vai agir na tua vida e vai mostrar do que o nosso Deus, o Senhor dos Exércitos, é capaz de fazer. O Senhor dos Exércitos, não existe nada impossível. Quando ele entra na batalha, quando ele entra na luta, não existe doença, não existe nada que ele não possa fazer. Porque ele é o Criador de tudo. Somente com a palavra, ele fez os céus e a terra. Em 6 dias, em 7º dia, descansou. Agora olha a magnitude do tamanho do nosso planeta, o tamanho do nosso universo. Quantas galáxias que temos, quantas estrelas que temos. Quantos animais, quantos seres vivos, quantas plantas, quantas que tem. Tudo criado por Deus. Tudo obra-prima de Deus. Você também é uma obra de Deus. Querido Deus e Eterno Pai, que nesta noite o Senhor venha nos fortalecer a nossa fé. Pai, venha nos ensinar a cada vez mais cuidar da nossa fé, para que possamos estar cada vez mais próximo e íntimo de Ti, para que as nossas orações sejam ouvidas por Ti e sejam respondidas por Ti. Pai, são muitos clamores, Pai, são muitos que neste momento estão assistindo esse vídeo, eu tenho a certeza, são muitos que o Senhor está sondando o coração. Eu tenho a certeza que esta mensagem é para as pessoas que estão ouvindo esse vídeo agora. Então fale diretamente com eles através desta mensagem. Pai, o Senhor usa o Espírito Santo de Deus para completar essa mensagem no coração de cada um, trazendo a resposta que cada um busca. Sabemos que muitos neste momento não estão dando conta nem de orar. Então, Senhor, é que ele está fraco. E se ele está fraco, eu tenho certeza que está forte, porque a raiz dele está em Ti, como a nossa raiz. Pai, proteja os familiares de cada um, os filhos, as filhas, os negócios, o emprego, a saúde, Pai, de todos os profissionais, de todos que estão em campo trabalhando, buscando o melhor, para levar o sustento para a sua casa. Pai, a Tua palavra diz que peste nenhuma chegará à Tua tenda, está em Salmos 91. Pai, que se faça cumprir esta palavra na vida de cada um e na vida minha também. Que peste nenhuma, que 10 mil pode cair à tua direita, 5 mil à esquerda. Mas eu tenho certeza que nós não seremos atingidos. Porque como diz a palavra, nós somos herdeiros, nós somos filhos de Deus. Pai, é o que eu te peço nesta noite, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Meu irmão, se você gostou da mensagem aí, se inscreve no canal. Diariamente uma mensagem direto dos céus para compartilhar contigo. Tenha todos uma ótima noite e que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos. Amém.